Eu sou o Dirceu, zagueiro, e estou de volta ao Londrina. É muito bom estar de volta. Para mim é extremamente gratificante poder estar vivenciando esse ambiente mais uma vez. Só o começo, acabei de chegar, mas realmente para mim está sendo maravilhoso estar poder retornando a Londrina, essa cidade maravilhosa, esse clube que tem uma história fantástica, muito boa. Então para mim é maravilhoso estar poder retornando. Essa camisa para mim representa o melhor momento da minha vida, o melhor momento da minha carreira, sem dúvida. Hoje é retomar, né? Hoje o meu objetivo, estando no Londrina, é retomar a minha carreira. Tive um episódio atípico nos últimos meses, mas é poder estar retornando aqui, é retomar uma carreira, retomar aquele projeto que todo mundo tem de crescimento, e acho que nada melhor do que um cenário como esse no atual momento do Londrina. O Londrina tem totais condições de brigar pelo acesso à Série A. Isso aí não sou eu que falo, né? Isso aí qualquer pessoa que entende um pouco de futebol vê a realidade hoje e sabe que tem totais condições. E para nós seria um marco fantástico colocar esse clube na primeira divisão do futebol brasileiro. Colocar o Londrina hoje na Série A, para nós jogadores, seria fantástico. Porém, para a cidade, eu acho que seria, sem dúvida alguma, a realização de um sonho. Isso daí é muito gratificante para todos nós. Torcedor Alviceleste, eu estou de volta. Vamos para cima, Tubarão!